Através de audiência pública realizada por videoconferência, foi apresentado o orçamento de Barretos para o ano que vem. A previsão é de 707 milhões de reais que serão utilizados na administração. Entre as pastas que mais terão recurso estão as das áreas da educação, com 139 milhões, e da saúde, com 136 milhões.